Fala pessoal, vamos para mais um vídeo onde eu vou mostrar como eu configuro o meu ambiente de Active Directory. Vamos ter um Domain Controller, que vai ser um Windows Server, no meu caso 2016. Eu já tenho algumas licenças, então eu vou usar. Para quem não tem licença, não tem problema, pode entrar na página da Microsoft de Trials, onde se pode descarregar as versões mais recentes ou a mesma versão que eu tenho comigo. Por um período de prova de 180 dias para o Windows Server e 90 dias para os Windows Enterprise. Dá facilmente para montar o mesmo laboratório, o problema é que vai expirar e aí faz tudo outra vez. Então, no caso, vamos começar com o Windows Server. Acabei de fazer a instalação. Eu vou fazer a configuração de uma rede privada para ter a comunicação entre eles, usando o VMware, que é o software que eu uso. E é isso. Vamos usar como tema o Senhor dos Anéis. Então vamos ter o Mordor DC, que vai ser meu domain controller, e um computador, um Windows 10 para o Frodo e outro Windows 10 para o Gandalf. Vamos começar? Primeira coisa que eu vou. Para começar tudo isso, o que eu vou fazer vai ser configurar uma rede virtual com um IP específico, um range de IP específico para a comunicação entre as máquinas. Então, aqui nesse caso, vamos clicar aqui em Change Settings. Vamos criar aqui uma rede. Vamos usar aqui a VMnet 3, tá bem? Vamos renomear aqui a rede para VLAN. AD-Lab. AD-Lab 1. Pode ser que eu estava fazendo alguns testes, já existe aqui. Então vamos fazer isso. Eu vou desmarcar essa opção. Eu não quero que o VMware assigne o IP. Eu quero fornecer o IP para as máquinas. Fica mais fácil para controlar dessa maneira. Eu vou colocar aqui a subnet como 10, 10, 10, 0. Vai ficar como host only. Apply. Muito bem. Ok. Podemos aqui agora mudar as configurações das VMs. No meu caso, o adaptador de rede, eu vou voltar para Custom e procurar aqui o AD. AD-Lab 1, o mesmo para as outras. Começar aqui então aqui com o Domain Controller. Vou fechar aqui essa janela, vou expandir para que possamos ter uma visão melhor. Vamos mandar um Ctrl Alt Del. Durante a instalação eu criei um usuário local, administrador, com a senha password 123. Bom, a primeira coisa aqui a se fazer vai ser configurar o IP. Carregando ainda. Open Network and Shared Center. Eu estou fazendo com o Windows 2016 porque eu tenho a licença, mas daria para montar com qualquer outra versão. Bom, aqui. Então clicamos aqui no Ethernet 0 e podemos vir aqui em Properties. Procuramos aqui o IPv4 Properties. Vamos forçar aqui o IP. Então, nossa sub-rede é 10, 10, 10. E aqui vamos colocar 1 para o DC. Aqui podemos colocar 255, 255, 255, 0. Default Gateway vai ser ele mesmo. Então, vamos fazer o seguinte: aqui vamos colocar o Default Gateway para 1 e colocamos aqui para 2.
o DNS server, vamos colocar o IP da nosso DC, 1010 10 2. É isso. Aqui se abrimos um command ipconfig, somos 10 10 10 2. Parece muito bem. O próximo passo agora vai ser renomear esse Windows. Podemos buscar aqui, vamos vir aqui em About Your PC, Rename PC, e vamos colocar aqui, vamos chamar como Mordor DC. Vai ser nosso domain controller. E vamos restartar. Vamos reiniciar. Enquanto isso, vamos para a máquina do Frodo. Vamos fazer a mesma coisa aqui nas propriedades de rede. Change adapter settings, propriedades, IPv4, properties. Vamos aqui colocar 10, 10, 10, 3, 255, 255, aqui vai ser 10, 10, 10, 1, e o name server vai ser 10, 10, 10, 2, que é o nosso DC. Uma coisa, about your PC, rename, vou colocar aqui Frodo, PC. Reiniciamos e vamos para o Gandalf. Botão direito, Open Network Internet Settings, Change Adapter Options, botão direito, Properties, IPv4, aqui podemos colocar 10, 10. 10, 4. Aqui about your PC para renomear o PC, ou no caso a VM. Esse vai ser o Gandalf PC. Ele vai ficar mais fácil bom, vai ficar não. É mais fácil para identificar durante os ataques dos próximos vídeos, usando o CrackMap.exe, por exemplo. Saber que computador é qual computador que nós vamos atacar ou que nós vamos recuperar informações, vai facilitar bastante. Então vamos reiniciar, vamos voltar aqui para o nosso domain controller. Agora é hora de instalar os componentes do Active Directory para logo no futuro a gente promover esse servidor para um domain controller. No caso, podemos vir aqui. Vamos aqui em Manage, Add Roles and Features. Ok, Next. Vamos usar aqui Role Based and Feature Based Installation.
Aqui confirmamos que o nome do nosso servidor é MordorDC e esse é o IP. Aqui temos que selecionar o Active Directory Domain Services. Nos vai pedir para adicionar as features. Sim. Vamos adicionar aqui o DNS Server. Next. Aqui deixamos como está. Next, next. Não vou reiniciar. E instalar. Isso aqui deve ser rápido. Ok, aqui já tem um botão para fechar essa janela. E vamos ter que terminar a instalação. Bom, vamos esperar que termine a instalação para poder promover esse servidor para Domain Controller. Vou cortar o vídeo e volto assim que tiver no ponto. Ok, voltamos. Então é hora de promover esse servidor a um Domain Controller. Clicamos aqui. Vamos adicionar uma nova forest. No nosso caso, vai chamar Lord of the Rings ponto local. Esse vai ser o nome do nosso domínio. Aqui podemos configurar um password para o Restore Mode. No nosso caso, como é um ambiente teste controlado, eu vou usar a mesma senha do administrador. Mas, obviamente, esse é um password que tem que ser bem guardado, secreto e de difícil. Que seja difícil de descobrir. Podemos seguir. Ok. Aqui são os diretórios onde vão ser armazenados os logs, o sysvol. Ok, temos a opção de ver o script que vai ser executado para isso. Vamos dar o next. Ok, está falando que a nossa senha de administrador não tem os requisitos mínimos. Vamos mudar a senha então. Adduser, administrator, password 1, access denied. Vamos abrir um prompt como administrador. Vamos tentar novamente. A ideia é evoluindo esse laboratório, adicionando application server, talvez um database server, um SQL server. Dá para fazer coisas bastante bacanas aqui com esse laboratório. Inicialmente vai ser o Domain Controller, as duas máquinas associadas ao Domain Controller, e já podemos conseguir fazendo mais testes aqui. Nossa pré-requisito funcionou. Vou dar um instalar, vai demorar alguns minutos. Eu vou acelerar o vídeo até o ponto final. Ok, aqui vamos ser deslogados. Close. E agora é a hora. Vamos reiniciar o server. Vamos 10, 3, tentar fazer um ping no 10, 10, 10, 4.
Muito possível que o firewall esteja habilitado. De momento, eu vou desabilitar o firewall e o antivírus. No futuro, podemos ligar o antivírus. A gente posso mostrar como fazer o bypass. E aqui buscamos o firewall. Desligamos o firewall. E a mesma coisa aqui para o Gandalf. Desligado. Tentamos fazer o ping outra vez. E agora sim que está respondendo. Fizemos um ping no 2. Então está respondendo. Muito bem. Ainda está aqui aplicando as configurações. E já podemos criar os nossos usuários no Active Directory, na estrutura do Active Directory. E logo em seguida associar as máquinas com o Windows 10. Que já não vão mais fazer o login a partir do usuário local, e sim a partir do usuário do domínio. Finalmente, vamos lá. Send Ctrl to Del. Deixa eu tentar aqui, Administrator. E password 1, exclamação. Então, para adicionar nossos usuários, podemos vir aqui em Tools. Onde está? Active Directory, Users and Computers. Aqui está nosso Forest. Computers. Users. E aqui adicionamos com o botão direito, New. User. Vamos criar aqui o Gandalf. Se chama Gandalf. Aqui vamos colocar um password. 123 exclamação. Password 123 exclamação. Deixa eu só conferir. Password 123 exclamação. É isso aí. Vou desmarcar essa opção que ele deve alterar o password e marcar que o password never expires, nunca expira. Ótimo. Password não. Password 123 exclamação. Então criamos aqui o Gandalf e vamos criar outro para o Frodo. O Frodo vai ter o password de password 1234 para diferir um pouquinho do Gandalf. É isso aí, agora já podemos adicionar os nossos Windows 10 ao domínio. Aqui podemos procurar por
Work, work, access, work or school. Connect. Aqui vamos conectar nosso Windows 10 a nosso domínio. Vamos selecionar essa opção Join this device to a local Active Directory domain. O nosso domínio é lordoftherings.local. Aqui vamos colocar administrator password 1! Exclamação. Ah, desculpa, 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 desculpa. Vou reiniciar, acho que eu deu algum problema aqui no. Vamos seguir para o Gandalf. Então procuramos aqui work. Access worker school. Adicionamos, clicamos em connect. Clicamos aqui em join this device to a local Active Directory. Colocamos nosso domain, lordofthe.rings.local. Aqui colocamos nosso usuário, essa é a máquina do Gandalf, colocamos Gandalf. E aqui a senha do Gandalf. Password 123! Exclamação. Acho que era essa. Ele vai ser um standard type. Next. Start now. Então o Gandalf já está, vamos fazer isso a mesma operação para o Frodo e já estamos quase com o nosso domínio configurado. Vamos selecionar aqui Other User, aqui se vê que vamos fazer o login no nosso domínio. No meu caso aqui eu vou escolher o Frodo e password. 2, 3, 4. O Frodo vai autenticar no nosso Active Directory e vamos ver aqui a mesma mensagem de boas-vindas para o Gandalf quando fizermos o login. Então, aqui já vamos com o Gandalf. 1, 2, 3, exclamação. De fato, somos Gandalf. A nossa etapa inicial para a configuração do nosso laboratório de Active Directory está pronta. E espero que vocês tenham gostado. Vamos seguir com os vídeos. Os próximos vídeos vamos melhorar esse Active Directory, adicionando servidores de aplicação, servidores de banco de dados. E vou mostrar quais são os tipos de ataques que se pode fazer nesse ambiente controlado. É uma forma excelente de aprender os scripts, quais scripts você usar, como fazer a enumeração. E isso, espero que vocês tenham gostado, pessoal, desse primeiro vídeo. Um abraço, até mais. Baba.